know you're acting shy, looking at the corner of your eye. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath and I say, I'm the one you're looking for, boy. So come on, come on, dance a little dance, take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king, show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance, got me in a trance in just one glance. Oh, don't wait no more, I'm the amor, I'm the one. Olá pessoal, buongiorno a tutti e sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Angelo Baietta, especialista imobiliário aqui na Praia de Peruíbe. E hoje quero te apresentar uma oportunidade, uma casa com uma localização excelente, 3 dormitórios, uma bela área de lazer. Então me acompanhe até o final que eu vou te dar todos os detalhes e informações deste lindo imóvel. E se você ainda não está inscrito no nosso canal, por favor, ative o sininho das notificações para sempre estar informado de todas as novidades do mercado imobiliário aqui da Praia de Peruíbe. Mas agora vamos começar esse tour, então vem comigo. Bom pessoal, estou aqui hoje no bairro do Parque Dávil, tá? Um dos melhores bairros aqui de Peruíbe, né? Predominância de moradias fixas, tá? Então aqui tem bastante vizinhos, né? Próximo do centro, a gente está aqui mais ou menos menos de 1 quilômetro do centro da cidade, né? Então localização muito boa, ótima infraestrutura, né? Temos vários comércios variados, né? Inclusive o hospital está aqui, está quase pronto. Praticamente vai se entregar agora em novembro, né? Então você tem tudo aqui por perto. Bom, uma linda casa aqui, uma fachada aqui moderna, né? Tá? Todas com linhas retas, ó, que bela fachada. Uma casa aqui com 180 metros de área de terreno e 85 metros de área construída. São 3 dormitórios. Ó. Casa aqui muito boa, né? Com certeza. Uma bela área verde aqui também na frente, né? Ó. Algumas plantas. É isso aí, ó. Aqui umas plantas de cerca-viva. Nós temos aqui 2 dormitórios, sendo... desculpa. 2 vagas com uma vaga coberta aqui, né? Olha aí. Bom, vamos agora conhecer aqui a casa. Olha só que sala bonita, uma sala linda, sala aqui para um ambiente, né? Oh, que bonita sala luminária. Não tenho luz na casa, né? Então provavelmente algumas cenas vão ficar meio escuras, né? Não muito bem iluminadas, mas vai dar para ter uma ideia da casa com certeza, né? Bom, uma sala boa aqui. Um ambiente, tá? Uma sala com iluminação boa, ó. Cozinha aqui com vários móveis planejados, ó. Cozinha com certeza de um tamanho bom, realmente gostei, tá? Pro tipo de casa que é, né? Achei uma casa acima da média aqui, né? Pelo acabamento e tudo, muito, muito boa. Bom, 3 dormitórios, sendo uma suíte, tá? Vamos conhecer agora aqui a suíte, que é bem grande, bem espaçosa. Olha o tamanho aqui que você tem. Janelas todas de alumínio e aqui temos
a suíte, ó, bem espaçosa, só falta colocar aqui o box, né? Box não tem, precisa colocar, mas ó, cara toda pintadinha, muito boa. E agora vamos conhecer os outros quartos, né? São quartos menores. Ó, já tem aqui a disposição do ar-condicionado, da antena. Muito bom. Aqui mais um quarto. E aqui eu te mostro a banheira social. Ó, banheiro social também bem amplo, né? Ó, cuba aqui de vidro. Muito bem. E agora, no fundo a gente temos uma área muito boa, tá? Uma área de lazer, né? Com nosso espaço dos guerreiros, mas antes aqui tem a área de serviço, né? Bem anexa aqui com a cozinha. E aqui, vamos ver essa área como é que é, né? Olha só que bela área que nós temos aqui. Nosso espaço aqui do guerreiro tá lindo, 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 né? Muito bom, um balcão aqui. Churrasqueira aqui. De tijolo, essa aqui é aquele tipo de churrasqueiras pré-moldadas, né? Tá? Mas tá boa, né? Acho que dá para o gasto aqui, essa churrasqueira, assar umas carninhas aqui, tá? Tá bom, né? E aqui anexa, uma área coberta, aqui toda coberta, muito boa, com certeza. Realmente uma casa, assim, pelo preço que está sendo oferecida, tá uma casa realmente excelente, considerando aqui os três dormitórios. Uma casa linda, pronta para você e sua família. Valor de venda R$330 mil. Documentação ok, aceita financiamento bancário, se você quiser financiar uma parte. Mais informações aqui abaixo do vídeo. Na descrição você encontra todos os dados técnicos deste belo imóvel. Liga para o número que está aparecendo agora na tela, entra em contato com o nosso time de corretores, nós vamos te ajudar, como sempre, a achar o imóvel ideal para você e sua família. Gente, muito obrigado pela atenção, grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!